Já, menina? Baixa sua perna, tá feia. O que você vai falar? Quem tu ligou? Pra quem tu ligou, Luciano? Regina. Ai, liga pra minha amiga, minha best friend, fora ela. Eu não tenho a Regina ainda, deixa eu ver se ela tá online. Sério? Não, tô brincando. Deixa a Regina tá online. Sabe brincar. Quero ver se elas começaram a conversar. Oi, tudo bem? Aí depois ela vai ligar pra volta. Ei, mas a senhora, pelo amor de Deus, a senhora tem que. Sim, por que vocês não põem o coisa? Do. Pra não aparecer o número? Não, senão eu fico muito suspeito. Quase ninguém atende aqui embora. Bora ligar pro Kevin, bora. Tá aqui o número dele. Ah, já era pra ter saído. Ah, é ruim demais. Fala, Carmen. Oi, tia, tudo Oi, bom? Oi. Beijo. É a Sandy. Pois é, tia Sandy, é sua sobrinha. Sim. Como é que tio tá? A sua sobrinha, Júlia. A sua sobrinha. Ué, sua sobrinha, você não lembra de mim, não? Não. E o tio Van aqui, como é que ele tá? Rapaz, tá ligado no lado dele, né? Eu não sei. Ué, é porque ele saiu, aí eu pensei que ele já tava aqui com você. Não. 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 Mana, meu amigo! Mana! Você tava dormindo? Mano, desculpa, essa doidice aqui, tá? É a irmã da Cleide fazendo uma loucura. Foi ele que mandou! Não falei nada. Não tinha nada. Ele imaginou, olha só, minha irmã é muito inteligente. É a cunhada do funk! Ah? É a cunhada do funk! Tá vendo? Me defende, mano! Quê? Ela falou que, que tu é mais inteligente que eu, olha só. Mas mulher sempre tem essa tendência. É verdade que a gente tem mais sete sentidos, né? Né, tá vendo? É a Carla que tava falando do cantinho da Carla. Ele mandou dizer que era filha dele. Filha? Ai, meu Deus, mano. Sendo que tu vai casar primeiro que eu, né? Mas beleza. Sendo que você vai parar no YouTube agora com essa. Quê? Você vai parar no YouTube, tá? Vai ficar famosa. Ela vê os vídeos. Não, você tá tem mal que fazer, oi. Oi? Como é que você tá? Mano, nesse momento. Verdade, você tá ocupada aí em prol casamento, né? É burro, em vez dele mandar ligar duas semanas que eu tenho. Aí ela me contou um monte de vezes. Ah, mas tu tá ligando do número dele, tá faltando ele. Como você.
falar com o Moisés? Moisés o quê? Marques. Porque tem dois Moisés. Tem Moisés Marques da Cunha Filho e Moisés Marques da Cunha. Da Cunha. Liga. Bom, é porque... Você foi chamar ele? Alô. Alô? Não, vou chamar a mulher dele. Pode falar, o quê? Não, porque a gente tá com uma proposta de emprego e a gente quer saber se a disponibilidade dele a... Peraí, é... O rapaz do distrito, é? Não. Não? Não. Mas de onde o senhor mora? Rio de Janeiro. Alô? Puxa! Ele tá disposto a viajar? Rapaz, acho que não. Pro Rio de Janeiro, não é meu trato que tá passando, não, né? Não. É porque a gente viu o currículo dele. Aí a gente ficou interessado. Porque ele deixou o currículo dele aqui no distrito. Não era no Rio de Janeiro? E a esposa dele não se encontra? Porque é um emprego de caseiro. No distrito. Porque emprego de caseiro no distrito. Ele teria que estar disposto a morar numa casa e cuidar de um sítio. Era a casa, no distrito, no caso, né? Seria dele. Era no distrito. Tá certo. Azul. Entendeu? Pois é, ele é de distrito, ele tem mais caseiro. Quando ele chegar, a senhora liga. Ele trabalha com roupa? Com roupa? É? Com roupa como? Se ele trabalha com roupa. Vai embora mesmo, me deixa aqui. Ai, meu Deus do céu. Ei, o que tá falando, hein? Você deu uma graça. Você... É do canal... É do canal Cantinho da Carro. É de mim. Parou. Ignorante. Ele desligou. Ele desligou. Você desligou. Né, cara? Desligou. Desligou. Quer não? Ele não quer ligar pra gente. É bicha. Ai, menina. Dá um tajana pra ele.